Em nome da Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro, esta igreja que tanto quer bem a vocês e por isso o ministério dela, para abençoá-lo, nós queremos dar boas-vindas e desejar a vocês uma excelente semana. E como é bom começarmos a semana neste local, local de culto, local de oração, local de adoração. Convido a você para que, em nome da sua igreja, Primeira Igreja, você cumprimente quem está ao seu lado, desejando a ele uma excelente semana. Fique em pé, nós vamos juntos ter esse tempo de comunhão, de convívio, de compartilhamento. Permaneça em pé, nós vamos continuar louvando ao Senhor. Agora, através dos cânticos, não da comunhão como fizemos agora, vamos adorar ao Senhor. É o teu povo aqui presente, todos numa só voz declarando: só tu és grande, exaltamos teu doce nome, pelo amor, pela cruz, por teu filho Jesus, pois és santo, sim, és digno de louvor e de ser adorado. Coisas, tu és verdadeiro Senhor. A igreja comigo? É o teu povo aqui presente. É. Todos numa só voz declarando que só tu és grande. Exaltado. Nome, pelo amor, pela cruz,
dizer que Ele é bondoso e é um Pai querido. Sugiro a você agora aqui assentado, você procure alguém ao seu lado e compartilhe com ele de uma das bondades de Deus na sua vida. É um exercício não só de revelação da bondade de Deus, mas também de comunhão. Então, o nosso desejo agora é que todos nós nos ajuntemos para lembrar da bondade de Deus. Faça isso agora, lembre-se da bondade de Deus na sua vida, algo importante, e compartilhe com quem está ao seu lado, ore por ele, ele estará orando por você, e juntos agradecendo a este Pai bondoso. Façamos isso agora. De pé leremos duas porções da palavra de Deus e faremos de forma uníssona, exatamente como impresso em nosso boletim. Logo em seguida, louvaremos ao Senhor com cânticos. Assim diz, portanto, a palavra de Deus, leiamos juntos. Ó Deus, Tu és o meu Deus, ansiosamente Te busco. A minha alma tem sede de Ti, a minha carne Te deseja muito em uma terra seca e cansada, onde não há água. No caminho dos Teus juízos, Senhor, temos esperado por Ti. No Teu nome e na Tua misericórdia está o desejo da nossa alma.
Confiai sempre no Senhor, porque o Senhor Deus é a nossa eterna. Minha alma te deseja de noite. Sim, o meu espírito dentro de mim diligentemente te busca. Porque quando os teus juízos estão na terra, os moradores do mundo aprendem justiça. Jesus Nazareno é tudo que eu tenho. Vocês comigo? Jesus Nazareno é tudo que eu tenho pra te dar. Não tenho ouro nem prata, o meu tesouro não é daqui. Jesus é minha alegria e nunca vai partir. Vocês, não tem ouro nem prata, a maior riqueza é conhecer a Deus. Quando crie em Jesus um dia, o bem que estava morto renasceu. Jesus Nazareno é tudo que eu tenho. Jesus Nazareno. Jesus é minha alegria e nunca vai partir. Não tenho ouro nem prata, a maior riqueza é conhecer a Deus. Quando eu crie em Jesus um dia, o bem que estava morto renasceu. Só igreja, vamos juntos. Jesus Nazareno. Viu vocês? Tudo que eu tenho, Ele é tudo que eu tenho.
Promessas do Senhor para todos nós é que Ele seria o nosso protetor. Nós vamos nos assentar, Danilo,
aluno de música sacra do nosso Seminário Teológico Batista do Sul do Brasil, primeiro anista, não é isso? E também aluno do Musicate, aluno da Talita de canto aqui em nossa igreja, ele estará louvando a Deus. Meu protetor, nosso protetor é o Senhor. Abençoe Danilo nessa caminhada tão bonita de crescer musicalmente e abençoar tantas pessoas, para não dizer servir tantas pessoas. Parabéns, Danilo. Nós vamos entregar dízimos e ofertas e faremos isso
da melhor forma que podemos fazer, que é com alegria. Você tem aí a grande oportunidade de testemunhar daquilo que você crê. Entregar dízimo é dizer: eu creio num Senhor que é o meu protetor e que está me sustentando. É isso que vamos fazer agora. Entregaremos também dízimos e ofertas. Se você tiver preparado para isso, você pode aproveitar esse tempo. Lembrando aos irmãos que a nossa campanha ainda para o projeto Vida e Música na Espanha ainda continua. Até o domingo que vem nós estaremos levantando essa oferta para comprarmos instrumentos para o projeto missionário na Espanha, para abençoar o trabalho da família Oliveira, pastor Armando, missionária Catarina, Samuel e Davi, que estão, através da Junta de Missões Mundiais, realizando o projeto lá. Se você quiser ajudar nesse projeto, basta escrever, é importante isso, escrever no envelope Projeto Espanha, só isso, ou Espanha, é o suficiente para que a tesouraria entenda que a sua oferta agora é para aquisição desses instrumentos lá na Espanha. Nós vamos cantar, depois de cantarmos Ele é tudo o que tenho, agora a gente vai cantar É dele tudo o que tenho e o que sou. Vamos cantar e entregar dízimos e ofertas. Nossos carecem de cuidado médico, cuidado espiritual, cuidado emocional. Na última página do nosso boletim você tem informação de vários deles, ou várias informações desses irmãos. Queremos acrescentar também a mãe do irmão Barreto, José Luiz Barreto, que se encontra na UTI nesse momento, tanto ele, irmão Barreto, quanto a irmã Rita, se encontram nesse momento em Campinas, onde a mamãe está internada e ela carece das nossas orações. Estaremos orando pelos irmãos da lista. Quero convidar o irmão Daniel Albuquerque para vir aqui à frente. Mais algum nome? Eu ouvi. Desculpa, Daniel Albuquerque. Pode vir com a Lavínia também, mas quero convidar o Daniel Brandão para vir à frente também. E nós estaremos orando, Danielzinho, não só pelos enfermos, mas também por uma vitória do Daniel. Ele não pediu para fazer isso,
Mas eu acabei de saber, pega o violão para a gente, o seu violão, Daniel, por favor. Isso. A gente conhece o Daniel como um engenheiro, a gente conhece o Daniel como um músico que toca piano, toca contrabaixo, toca violão, toca guitarra, toca tudo, não é isso? É um músico que nos abençoa demais, irmão Daniel. E a gente tem o prazer hoje de apresentar para vocês o Daniel que constrói instrumentos. Daniel, dá para levantar esse violão que está às suas mãos? Olha só, dá para a gente ver? Eu não vou dizer por incrível que pareça, porque a gente conhece o seu dom artístico, mas foi o Daniel que construiu esse instrumento e hoje é a primeira vez que ele toca com esse instrumento na igreja. Eu não sei por que motivo ele colocou o nome nesse violão de Lavínia. A esposa dele chama-se Lavínia, para os internautas e para os irmãos aqui. Eu acho que isso é um elogio, não é, irmãos? Chamar o seu violão de Lavínia, o nome da sua esposa, a irmã está sendo honrada nesse momento. A gente quer dedicar esse instrumento, mas mais que dedicar o instrumento, Daniel, o irmão sabe disso, a gente tem que dedicar vida, não é isso? Não adianta termos um belo instrumento nas mãos se a gente não tem uma bela vida nas mãos. A sua música não é mais importante do que aquilo que o irmão é, dentro de casa e também na igreja, no seu trabalho. Então, a dedicação, Daniel, vem ao microfone, é também para que o Daniel possa honrar a Deus com esse instrumento. Não esqueça dos enfermos de nossa igreja também. Obrigado, porque simplesmente o Senhor nos ama, Deus, e permitiu que estivéssemos essa noite neste lugar de culto, Pai. Por isso nós te entregamos a nossa vida, te entregamos, Deus, o dízimo, te entregamos as ofertas, te entregamos, Senhor, porque da nossa capacidade talvez não saia coisa boa, Senhor. Mas quando entregamos a Ti, Senhor, nós sabemos que podemos multiplicar dons e talentos, o sustento financeiro, Deus, e aqui é dessa forma a Tua obra acontece, Pai. Então, usa a Tua igreja, usa as nossas vidas para a edificação do Teu reino aqui no Rio de Janeiro, Pai. Te pedimos que essas ofertas também alcancem a Espanha, Deus, como o Eduardo falou, e que vidas sejam alcançadas através desse trabalho lá, Pai. Às vezes o Teu nome não é diretamente falado, Deus, mas o testemunho daqueles missionários, Deus, podem falar mais do que qualquer palavra, Senhor. Então, usa a vida deles e usa, Senhor, a nossa oração aqui no Rio de Janeiro, Pai. Também te agradecemos porque somos pessoas diferentes, temos vidas diferentes, viemos de lugar diferente, Deus, mas o Senhor nos uniu nessa igreja e podemos glorificar juntos ao Teu nome e celebrar ao Senhor aqui, Pai. Mas de forma especial, Deus, eu te agradeço pela vida do casal, da Lavínia e do Daniel. Te consagramos, Deus, esse instrumento. Te consagramos, Senhor, porque o Daniel se dedica tanto e testemunha do Teu amor através da sua música. Não sei como era a sua vida no trabalho, não sei, Senhor, mas eu sei que ele testemunha o Teu amor, Pai. Então, abençoa essa nova atividade dele de construtor. Obrigado, Deus, porque ele terminou o seu trabalho e pode se apresentar aqui com ele hoje. Obrigado, Senhor, porque é um testemunho do seu amor à sua esposa também, Pai. E obrigado porque os seus filhos aprenderam isso, vendo eles dois, e que os netos dele possam também ver esse testemunho e viver uma vida diante do Senhor agradável, Pai. Cuida dos enfermos, dos nossos amigos, daqueles que a gente não conhece. Cuida, Senhor, que todos sejam alcançados pela Tua graça e misericórdia, Pai. Dá a cura, se assim for a Sua vontade. Dá o sustento, Pai, porque nós sabemos que o Senhor nos ama e não nos quer mal, Pai. Cuida da nossa vida, prepara o nosso coração, fala conosco. No nome de Jesus que eu oro, amém. Thank you.
É assim, né, Thalita? Uma das coisas mais difíceis no canto coral é cantar em uníssono. Não é isso? E hoje a gente viu o coro cantando em uníssono com extrema qualidade. Preparação vocal, cuidado com os ensaios. Parabéns, Coral Nicéia Sorém. Como os irmãos bem sabem, e os internautas, nosso pastor, pastor João Soares da Fonseca, se encontra ainda desfrutando das suas férias. Na quinta-feira ele já estará de volta nas suas atividades, portanto, no próximo domingo pela manhã e à noite ele já estará pregando, já estará conosco aqui no púlpito. E, para tanto, pastor da igreja resolveu fechar com chave de ouro essa relação de pregadores em nossa igreja. E realmente é com chave de ouro, a gente sabe disso. Pastor Márcio, internautas e convidados, é pastor da juventude de nossa igreja e tem nos abençoado demais, não só na juventude, mas também no púlpito, quando ele assume aqui para transmitir a palavra de Deus. Ele estará saindo de férias, no próximo domingo ele já não estará mais conosco e ficará 4 ou 5 meses de férias, não é isso? Para a alegria da juventude. E ele volta daqui a alguns dias para estar conosco novamente. Deus abençoe, pastor Márcio. O recado de Deus para nós está sob sua liderança agora. Bom, irmãos, eu quero começar aqui fazendo uma confissão. Me bateu uma inveja do irmão Daniel. Cadê o irmão Daniel? Ali, puxa vida. E a inveja, não existe esse negócio de inveja santa, né? O pessoal fala, uma invejinha. Não, é uma pontinha de inveja. Que Deus abençoe, irmão, e que esse violão seja tocado aí para a glória do Senhor. Bom, então vamos ao nosso desafio de hoje. Palavra de Deus, o Evangelho de João, capítulo 17. É o texto sobre o qual vamos nos debruçar. Evangelho de João, capítulo 17, a partir do versículo 20. Evangelho de João, capítulo 17, a partir do versículo 20. Esse trecho da Bíblia Sagrada registra as palavras de Jesus numa das suas últimas orações. Diz assim a palavra de Deus: "E rogo não somente por estes, mas também por aqueles que virão a crer em mim pela palavra deles, para que todos sejam um, assim como tu, ó Pai, és em mim e eu em ti, que também eles estejam em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Eu lhes dei a glória que me deste, para que sejam um, assim como nós somos um, e eu neles, e tu em mim, para que eles sejam levados à plena unidade, a fim de que o mundo reconheça que me enviaste e os amaste, assim como me amaste. Pai, meu desejo é que aqueles que me deste estejam comigo onde eu estiver, para que vejam a minha glória, a qual me deste, pois me amaste antes da fundação do mundo. Pai justo, o mundo não te conheceu, mas eu te conheço, e estes reconheceram que tu me enviaste, e fiz que conhecessem o teu nome, e continuarei a fazê-lo conhecido, para que o amor com que me amaste esteja neles, e eu também neles esteja." Curve a sua cabeça, feche seus olhos, nós vamos orar ao Senhor mais uma vez. Deus bendito, graças te damos por tudo quanto já experimentamos aqui da tua presença. Obrigado, Senhor, pelos louvores que cantamos ao teu nome. Obrigado pela oportunidade de ofertarmos as nossas vidas e os nossos bens. Obrigado pela oportunidade que o Senhor nos deu de ouvir irmãos louvando e nos edificando. Nós pedimos que agora o Senhor nos fale através da exposição da tua palavra. Muito obrigado, Senhor, porque um dia o Senhor nos amou e a prova concreta do teu amor é o teu Filho Jesus, Deus feito homem, que se esvaziou e viveu entre nós sentindo as nossas dores e por isso pode redimi-las.
Muito obrigado, no nome dele, do teu filho, que nós oramos. Amém. Se nós pudéssemos dar um título a essa reflexão, o título seria Igreja, a imagem da Trindade. Tem um amigo que assumiu uma igreja há pouco tempo. E, para mostrar logo o serviço, resolveu visitar todos os enfermos daquela igreja. Aqueles que estavam no hospital, aqueles que estavam em casa, nos seus leitos, e recebeu uma lista dos diáconos. Então, lendo a lista, lendo os telefones, percebeu que no nome de uma senhora constava um asterisco. E ele ficou curioso com aquilo, resolveu ir até o corpo diaconal da igreja e perguntar: irmãos, o que significa esse asterisco aqui? Ah, pastor, é porque essa senhorinha aí é casca grossa. E ele ficou pensando o que seria uma pessoa casca grossa. Foi então visitá-la no hospital. E ela estava num estado muito difícil de saúde, no respirador. Então ele foi no caminho pensando o que iria dizer para aquela senhora. Pensando o que iria dizer. Quando ele chegou no quarto de hospital e ele viu a senhorinha no respirador, com um semblante já pálido, a única coisa que veio à mente dele foi dizer: vó, coragem! E a senhorinha abriu os olhos, tirou a máscara de oxigênio e disse: ô, meu filho, coragem eu tenho, o que me falta é o ar. Ele fez uma oração e foi embora para casa. Irmãos, toda relação é um desafio. Todas as pessoas que querem manter um relacionamento ou que querem se relacionar com alguém precisam se esforçar. E parece que Jesus nos dá algumas orientações nessa oração que ele faz antes de morrer, sobre como é possível nós nos relacionarmos. Mas como assim? Não tem nenhuma orientação direta. Na verdade, não há uma orientação direta, mas há orientações indiretas, porque o que Jesus está dizendo aqui é que ele é um com o Pai, ou seja, ele está falando sobre o relacionamento intratrinitário. Os irmãos sabem que o cristianismo se distingue dos outros monoteísmos pela sua fé trinitária. Nós cremos num Deus que é Pai, que é Filho e que é Espírito Santo. E diriam os teólogos: eis o mistério da fé. E como já cantou o poeta, quem me dera ao menos uma vez entender como um só Deus ao mesmo tempo é três. Até o português fica sacrificado. Que Deus é esse que é um, mas que é ou são três ao mesmo tempo? Deus é trino e uno, de acordo com a doutrina cristã da Trindade. E essa parte da oração de Jesus diz a respeito da sua unidade com o Pai. Já no Gênesis, capítulo 1, versículo 26, quando vislumbramos ali a ação criativa de Deus, e no texto do Gênesis, dizendo: façamos o homem a nossa imagem e semelhança. Desde os primórdios, os cristãos viram nesse façamos a expressão do Deus triuno. Nós poderíamos parafrasear o prólogo de João, que diz que no princípio era o Verbo, ou seja, no princípio ele não estava sozinho. E poderíamos dizer que no princípio ele era a relação. Deus é uma comunhão perfeita entre o Pai, o Filho e o Espírito Santo. E o Espírito Santo e o Pai e o Filho. E o Filho e o Espírito Santo e o Pai. É uma relação que é demais para a nossa cabeça, inclusive. Nossa mente cartesiana não consegue entender que tipo de relação é essa. Um Deus que é um ao mesmo tempo, mas que é três. Nas nossas fórmulas batismais, desde as comunidades cristãs primitivas, está presente essa expressão do Deus trinitário. Quando nós batizamos alguém, aqui batizamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E uma das tentativas de compreender esse mistério da fé da Trindade, uma das mais belas, considero eu, foi a de um pai da igreja chamado João Damasceno, por volta do século VII. E ele usou um termo chamado pericórese. Uma palavra esquisita, mas que é fácil de entender. O João Damasceno, olhando para uma brincadeira de criança, brincadeira de roda, em que uma criança ficava no meio, e as outras crianças ficavam girando ao redor.
e de repente, por um verso recitado, a criança que estava no meio saía do seu lugar do meio e ocupava o lugar na roda, e outra que estava na roda ocupava o lugar no centro. O João Damasceno pensou: olha, eu acho que isso tem a ver com a maneira como se dá o relacionamento intratrinitário. Porque essa palavra pericorese, se a gente separar, ela quer dizer peri, que é em torno de, e coram, que é o quê? Diante de. Então, é como se ele pensasse que essa brincadeira de roda de crianças é um exemplo para entendermos como se dá o relacionamento entre o Deus que é triuno. E por que que a gente está falando sobre isso, gente? Porque a gente vive hoje na nossa igreja o mês da adoração. E se nós adoramos a um Deus que é uma comunidade, se nós adoramos a um Deus que não é solitário, a nossa adoração necessariamente se desdobra nas nossas relações. Portanto, o que significa essa pericorese de verdade? Em primeiro lugar, João Damasceno, olhando para essas palavras de Jesus, chegou à seguinte conclusão: as pessoas da Trindade formam uma unidade na diversidade. Elas se interpenetram, e ele usa uma linguagem que o texto bíblico usa para falar da relação entre o homem e a mulher. Elas se coabitam, o que quer dizer que o Pai é habitado pelo Filho e pelo Espírito, ao mesmo tempo que o Filho é habitado pelo Pai e pelo Espírito, ao mesmo tempo que o Espírito é habitado pelo Filho e pelo Pai. Parece confuso isso, mas tudo isso para dizer que nas nossas relações nós devemos buscar a unidade sem perder a nossa identidade, porque o Pai habita o Filho e o Espírito sem deixar de ser o Pai. Para vocês entenderem um pouquinho o que significa isso, pensem na sarça ardente, quando Moisés a vê no deserto. Uma sarça ardente no deserto, inclusive, é uma coisa super normal. Agora, uma sarça que ardia e não parava de arder é que era uma coisa diferente. Então, a sarça é fogo, mas é planta ao mesmo tempo. Mas é uma sarça ardente. O fogo é fogo e a planta é planta. E como é que isso se aplica à igreja, irmãos? Se você abrir a sua Bíblia no capítulo 2 de Atos, você vai ver o testemunho da igreja primitiva, a igreja das origens. E diz lá o texto 2, capítulo 2 de Atos, versículos de 46 a 47, o seguinte: diariamente eles perseveravam unânimes no templo, partiam o pão de casa em casa, tomavam as suas refeições com singeleza de coração, louvando a Deus e contando com a simpatia de todo o povo. Enquanto isso, acrescentava-lhes o Senhor, dia a dia, os que iam sendo salvos. Mas o começo diz: diariamente perseveravam unânimes no templo. Unânimes, apesar das suas diferenças, apesar das suas diversidades, apesar de terem vindo de lugares diferentes, de famílias diferentes, de terem visões de mundo diferentes, eles perseveravam unânimes, diz a palavra de Deus. Na linguagem do apóstolo Paulo, na sua carta aos Gálatas, ele diz: nisto não há judeu nem grego, não há servo nem livre, não há macho nem fêmea, porque todos vós sois um em Cristo Jesus. Todos vós sois um em Cristo Jesus. Um judeu, à época do apóstolo Paulo, um bom judeu, ao acordar, orava agradecendo por três coisas: por não ter nascido escravo, por não ter nascido gentio, ou seja, grego, e por não ter nascido mulher. E o apóstolo Paulo faz questão de dizer: nisto, em Cristo Jesus, não há judeu, nem grego, nem escravo, nem livre, nem macho, nem fêmea. Todos nós somos um em Cristo Jesus. Para que nós consigamos preservar a unidade na diversidade, nós precisamos nos esforçar, meus irmãos. Porque eu sei que você se relaciona com pessoas difíceis, até no contexto da igreja. Eu sei que você tem uma visão do que é a igreja diferente da pessoa que está sentada ao seu lado, de repente. Eu sei que você pensa que a prioridade da igreja deveria ser uma, e a pessoa que está ao seu lado pensa que a prioridade da igreja deveria ser outra. Nós somos de faixas etárias diferentes, nós somos de histórias diferentes, alguns são mais pobres, outros têm mais dinheiro, uns são mulheres, outros são homens, crianças, adolescentes, jovens, mas mesmo assim, nós somos um em Cristo Jesus, e isso nos leva ao princípio da humildade, irmãos, porque não há como manter
a unidade na diversidade se não houver humildade. Por isso o apóstolo Paulo escreve na sua carta aos Filipenses, no capítulo 2, dizendo: seja esse o sentimento de vocês, o mesmo que houve em Cristo Jesus, que mesmo sendo Deus, não se apegou a essa condição, mas se humilhou, se esvaziou e tomou a forma de servo. Não há como se relacionar com outras pessoas a não ser com humildade. Uma vez, quando eu era seminarista, comecei a dar uma aula na classe de discipulado na minha igreja, Igreja Batista de Itauá. E, de repente, num dia, apareceu uma pessoa diferente na classe. Eu não sabia quem era. Eu comecei a expor o conteúdo que constava no programa e aquele homem discordou de mim no momento. Eu falei: não, tudo bem, eu entendo que tem essa interpretação. Não, mas eu discordo. Eu falei: não, irmão, a gente vai tentar continuar aqui o andamento da aula, depois a gente conversa sobre isso. Mas ele era muito insistente e eu discordei dele no momento. Eu era muito novo, né? Não sabia muito bem das coisas ainda. E aí ele veio, tirou uma carteira e botou em cima da minha mesa: você sabe com quem você está falando, rapaz? E era uma carteira de presidente da Associação das Igrejas Batistas da Ilha do Governador. Tomei uma carteirada da associação, né? Aí eu falei assim: não sei, irmão, não sei. E ele olhou com aqueles olhos assim, penetrantes dentro dos meus olhos. E isso deu uma confusão. O pastor da igreja precisou nos chamar. E a palavra do pastor da igreja foi: irmãos, aqui não há ninguém melhor, não há ninguém pior. Todos nós somos um em Cristo Jesus. Todos nós somos um em Cristo Jesus. E aí, eu quero assim dizer dos irmãos, para os irmãos, do meu sentimento naquele momento. Quando alguém diz assim para mim: você sabe com quem você está falando? Não sei se vocês têm essa experiência. Tudo de ruim que a minha mãe tentou tirar de mim, sobe assim. E eu, né, sabe aquele esforço que a mãe da gente faz para tentar tirar as coisas ruins da gente? E quando alguém dá uma carteirada dessa assim, eu me seguro, meu Deus. Irmãos, em Cristo não há maior nem menor. Aliás, Jesus Cristo diz: aquele que quiser ser o maior, que seja o menor entre vocês. Quem eu sou? E os discípulos disseram: mestre e senhor, vocês dizem bem, e eu, sendo mestre e senhor, estou lavando os pés de vocês. Nós precisamos lavar os pés uns dos outros. Seja o vosso sentimento o mesmo de Cristo Jesus. E eu identifico alguns desafios que são urgentes para nós hoje, nas igrejas em geral. Primeiro, a comunhão entre gêneros. Ainda há igrejas que excluem as mulheres dos lugares de protagonismo, usando versículos bíblicos, inclusive, para ratificar esse tipo de posicionamento. Maridos que agem como tiranos dentro das suas casas, usando versículos bíblicos para isso. Alguns dão até desculpa: não, eu ouço a minha esposa, mas a última palavra é minha. Isso é tirania, irmãos, isso não é ouvir. Mulheres dentro das nossas igrejas que sofrem de violência, que apanham, e quando não apanham, são agredidas verbalmente. Em Cristo não há macho nem fêmea, não há homem e nem mulher. Nós gostamos de usar aquele versículo lá da carta aos Efésios, que diz que as mulheres precisam se submeter aos maridos, mas nos versículos logo acima nós esquecemos de ler, que diz: vocês, ei, vocês, submetam-se uns aos outros. Somos marido e mulher, mas somos crentes em Cristo Jesus e nos submetemos uns aos outros. O cabeça do corpo é o Cristo, a autoridade da igreja é Ele, irmãos. Nem o pastor é a autoridade da igreja, o pastor supremo é o Cristo. O pastor ocupa uma função no corpo de Cristo diferente da sua. Nós somos povo adquirido, sacerdócio santo. É o que diz a carta do apóstolo Pedro. Comunhão entre as classes sociais é outro desafio. E aí, a carta de Tiago pode nos ajudar, capítulo 2, versículos de 1 a 4. Tiago diz assim: meus irmãos, como crentes em nosso Senhor Jesus, não façam diferença entre as pessoas, tratando-as com favoritismo. Suponho que na reunião de vocês entre com um homem com um anel de ouro e roupas finas, e também entre um homem pobre com roupas velhas e sujas.
Se vocês derem atenção especial ao homem que está vestido com roupas finas e disserem, aqui está um lugar apropriado para o Senhor, mas disserem ao pobre, você fique de pé ali, ou sente-se no chão, junto ao estrado onde põe os meus pés, não estarão fazendo discriminação, fazendo julgamentos com critérios errados? A igreja é o lugar onde as pessoas são tratadas de maneira igual, porque Cristo morreu por todos nós. O mesmo sangue derramado por Jesus Cristo na cruz por mim foi o sangue derramado por você. Não importa a classe social, não importa o gênero. O rico que se converteu ao Senhor Jesus tem o compromisso de, junto com o pobre, lutar pela erradicação da pobreza e pela justiça. Comunhão entre as gerações talvez seja um dos grandes desafios hoje das igrejas históricas e tradicionais. E às vezes nós brigamos por tão pouco, irmãos, por tão pouco. E quando eu leio o Novo Testamento, a primeira pregação do apóstolo Pedro, em que 3.000 pessoas se converteram, ele diz o seguinte, citando o profeta Joel, nos últimos dias, diz Deus, derramarei o meu espírito sobre toda a carne. Os seus filhos e as suas filhas profetizarão, os jovens terão visões e os velhos terão sonhos. Há lugar na igreja de Cristo para as crianças, há lugar na igreja de Cristo para os adolescentes, para os jovens e para os anciãos. Há lugar para todos nós, irmãos. Para todos nós. Em segundo lugar, esse texto nos ensina que as relações trinitárias são vitais e colaborativas. Não há como ser discípulo de Jesus solitariamente, isso fica claro no texto. Tem gente que diz assim, não, eu sou cristão, mas eu fico em casa. Né? Eu só não me relaciono com ninguém, eu sou cristão só para mim. E não é cristianismo, gente, de verdade. Não é. O cristianismo tem uma dimensão comunitária. Nós servimos aos outros. O engraçado é que na história de Zaqueu, lembram lá da história de Zaqueu? Zaqueu sobe na árvore para ver Jesus. E aí Jesus se aproxima dele e diz, Zaqueu, hoje me convém pousar na tua casa. Zaqueu desce correndo, deve ter ido arrumar alguma coisa. Jesus chega na casa dele, eles têm um diálogo. E Zaqueu diz o seguinte, olha, eu vou dar metade do que eu tenho aos pobres e a quem eu defraudei eu vou restituir 4 vezes mais. E é só aí que Jesus diz, hoje entrou salvação nessa casa. Porque a nossa tendência, irmãos, está expressa inclusive naquela música que ficou famosa sobre a vida de Zaqueu. Entra na minha casa, entra na minha vida. E a última parte sumiu. Ninguém quer cantar. Vou dar metade dos meus bens aos pobres e vou restituir a quem eu defraudei 4 vezes mais. Porque a gente quer uma religião intimista, a gente quer um Deus que sirva a gente não quer servir as outras pessoas. Isso não faz sucesso, não faz a cabeça do pessoal hoje. E a oração de Jesus nos ensina que só é possível viver como igreja se nós vivermos em comunidade. João Damasceno, falando sobre essa palavra pericórese, aplicando a Trindade, diz que as outras duas pessoas da Trindade circundam uma, não só interpenetram, mas como circundam, criando um espaço vital para que as outras exerçam o seu protagonismo. O que, que isso quer dizer? Traduzindo, tecla SAP, quer dizer que, por exemplo, no protagonismo do Pai na criação, o Filho e o Espírito trabalham. No protagonismo do Filho na redenção, o Pai e o Espírito trabalham. No protagonismo no Filho, na doação da vida, na consolação, o Pai e o Filho trabalham. E talvez por isso o apóstolo Paulo tenha escrito em Colossenses 1, versículos 16 e 17, porque nele, em Cristo, foram criadas todas as coisas que há nos céus e na terra, visíveis e invisíveis, sejam tronos, sejam dominações, sejam principados, sejam potestades. Tudo foi criado por ele e para ele, e ele é antes de todas as coisas, e todas as coisas subsistem por ele. Mas você abre o livro de Gênesis e quem cria é o Pai. Mas o texto diz que o Espírito de Deus parava sobre a face das águas. Enquanto o Pai cria, organiza, põe ordem no caos, o Filho e o Espírito trabalham. E como isso se realiza em nós, seres imperfeitos? Eu acho que o casamento é uma das melhores metáforas.
Os cônjuges cooperam para que um seja a melhor versão que ele pode ser. Olha, quando a Daiane casou comigo, eu acho que ela deve ter tido muitas oportunidades de desistir, né? E Deus falou para ela, olha, não, a situação não está boa, não. Ele não é fácil, está estragado, né? Está ruim. Não, Senhor, mas eu quero casar e tal. Então tá bom, Daiane. Então você vai ser a minha mão para consertar o Márcio. E eu acho que essa metáfora do violão é muito sugestiva hoje aqui, né? O Daniel tem o objetivo de tirar o melhor som da Lavínia. Essa é a tarefa, essa é a missão dele, uma missão sagrada, irmãos. Você tem a missão sagrada de tirar o melhor som da sua esposa, você tem a missão sagrada de tirar o melhor som do seu esposo. E aplicado ao nosso contexto, isso quer dizer que eu só estou aqui hoje porque alguém colaborou para que eu estivesse aqui hoje. Se eu estou aqui é porque Deus me trouxe à existência, porque minha família cuidou de mim, testemunhou de Cristo, as igrejas por onde passei me acolheram, a Igreja Batista de Itauá, por exemplo, me recomendou o seminário, no seminário os professores e amigos contribuíram para a minha formação, porque o pastor Josué, que era pastor da Igreja Batista de Itauá, acreditou que um grupo poderia plantar mais uma igreja num bairro lá na Ilha do Governador, me enviou para essa tarefa junto com amigos, porque a Daiane decidiu me amar, porque a Igreja Batista nos bancários decidiu pedir a minha ordenação, porque os irmãos, quando essa igreja ficou sem pastor de jovens, oraram. É por isso, irmãos. Nós não vivemos sozinhos, no nada, protagonizando unicamente a nossa história. Se você está sentado aqui hoje, por exemplo, é porque alguém apresentou Cristo a você. E isso aplicado à realidade da igreja faz todo sentido. Enquanto você sai todos os dias da sua casa para dar conta das suas tarefas, há uma igreja orando por você. Enquanto o ministério da juventude faz alguma atividade, há outros ministérios orando e cooperando para que essa atividade aconteça. Enquanto um coro canta, outras pessoas oram para que o Espírito Santo de Deus faça o trabalho dele. E essa é a relação que a igreja tem com a Trindade. É uma relação entre nós, não hierárquica e colaborativa. Nós colaboramos. Um dos exemplos que me vem à mente é o exemplo de Spurgeon, pregador, grande pregador da palavra, que enquanto pregava, havia debaixo do púlpito pessoas orando, pedindo: Senhor, toca no coração das outras pessoas que estão ouvindo essa mensagem. Nós somos ensinados pela Bíblia Sagrada a cooperar uns com os outros, irmãos. Mas o problema é que nós, desde pequenininhos, somos ensinados a competir e não a cooperar. Você compete com a pessoa que está do seu lado o tempo todo. E às vezes essa competição migra para dentro da igreja e o meu ministério tem que ser o mais importante, tem que aparecer mais. Colaboração é a palavra de ordem. Colaboração. Quando eu saio de casa, eu me sinto como dentro daquele texto da carta do apóstolo, da carta aos Hebreus, quando o autor diz: nós somos rodeados, depois de falar sobre a galeria dos heróis da fé, por uma grande nuvem de testemunhas. Por uma grande nuvem de testemunhas. Precisamos cooperar mais uns com os outros, irmãos. Essa é a palavra de ordem. Mas, por último, para encerrar a minha palavra, o que eu percebo nesse texto é que a relação da Trindade é uma relação dinâmica em função da sua missão. Às vezes, nós confundimos o atributo da imutabilidade de Deus com imobilismo. A gente acha que Deus não se move, que Ele não trabalha. Por quê? Porque Ele não pode mudar. Mas Deus não muda em seu caráter, que é, por excelência, o amor. Diz o Novo Testamento, Deus é amor. E isso não muda, não vai mudar. Não vai mudar. Mas se vocês pensarem na história de Deus, do Deus que se encarna, que se faz gente em Jesus Cristo, do Deus que não se faz só gente, mas depois vem habitar em nós através da pessoa do Espírito Santo. Não é um Deus que está de longe, do alto do céu, administrando a criação como quem não participa dela. É um Deus que está movido por íntima compaixão.
É Deus que diz assim: olha, eu vou salvar esse pessoal, mas eu não vou salvar daqui como quem administra um remédio, não. Eu vou entrar lá dentro dessa criação, eu vou sentir o que eles sentem. E aí eu posso redimir as dores deles. Quando você sofre, quando você derrama uma lágrima, tenha a certeza de que essa lágrima já foi derramada por Jesus. Quando você se ajoelha no pé da cama para chorar por um filho, tenha certeza que essa lágrima é lágrima de Jesus. Quando você se ajoelha ao pé da sua cama para orar pelo seu marido ou pela sua esposa, tenha certeza de que essa lágrima é uma lágrima de Jesus. Ele sentiu tudo que a gente sente. E o que é mais incrível é que o Novo Testamento diz que ele ressuscita como um fantasma. Não, com um corpo glorificado. Que coisa incrível, o próprio Deus trazendo um corpo para dentro de si mesmo. É um Deus que está em constante dinâmica. Ele não muda em seu propósito amoroso, mas ele está em constante dinâmica. O Pai envia o Filho, o Pai envia o Espírito, o Pai, o Filho e o Espírito enviam a quem? A igreja. Porque ele está em constante dinâmica, em constante movimento? Porque é um Deus missionário. É um Deus que vive em função da sua missão. E por que vive em função da sua missão? Porque é amor e não pode agir de outra maneira a não ser essa. E aí, irmãos, nós temos que começar a repensar todo o nosso modo de ser igreja. Porque tudo está em função dessa missão de Deus, nós fomos comissionados por Ele também. A gente repensa a nossa liturgia, está em função da nossa missão, a gente continua com ela, não está, a gente troca. A gente repensa o lugar físico, está em função da nossa missão? Está, se está, tudo bem, continua. Se não, a igreja vai continuar existindo fora dessas paredes, em outro lugar. A gente repensa tudo. Um dos exemplos que me marca no Novo Testamento é o exemplo de João Batista. João Batista tinha uma mãe que era da tribo de Levi, e o seu pai era sacerdote. Ele podia pleitear o lugar de sumo sacerdote. Mas a estrutura do templo, irmãos, estava corrompida nas mãos de Anás e Caifás, pessoas vendidas ao Império Romano. E o texto bíblico diz que ele aparece clamando aonde? No deserto. Quando Deus não pode usar as estruturas religiosas, ele usa outros lugares. A igreja não morre. Não é isso que diz o Novo Testamento? As portas do inferno não prevalecem contra a igreja, mas se você ler o livro de Apocalipse, nenhuma das sete igrejas da Ásia continua viva. A igreja morreu, irmãos? Não, ela continua viva. Não naquele lugar mais, não daquele jeito, mas de outra forma, em outro lugar. O Cristo vivo vivendo em outras pessoas. Isso é ser igreja. Um outro exemplo que eu ouvi há poucos dias é do testemunho de um rapaz que era travesti. E ele, depois de muitos anos vivendo essa vida na rua, se prostituindo, decidiu se matar. E decidiu ir em direção a uma das avenidas mais movimentadas aqui do Rio de Janeiro. Chorando, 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 procurando um lugar para se matar. Indo em direção até essa avenida, quando de repente ele escutou uma música. Manso e suave, Jesus convidando. Vocês sabem o resto da música. E ele foi atraído por aquela canção, subiu as escadarias de uma igreja belíssima, com escadas de mármore, uma fachada lindíssima, e dois senhores à porta de terno interpelaram aquele jovem. E perguntaram para ele: onde é que você pensa que vai, rapaz? Este lugar não é outro senão a casa de Deus. Olha, moço, eu não queria nem vir aqui. Eu ouvi essa música, fui atraído por Jesus. Eles disseram: então você vai em casa, troca de roupa e você pode voltar. E ele saiu desesperado de novo. Não é isso mesmo, não é isso mesmo, deve ser mentira. E ele saiu correndo de novo em direção à grande avenida. E quando ele chegou perto da avenida, numa esquina, ele ouviu uma outra música. Sabe desses pontinhos de pregação pequenininhos, em que fica uma pessoa lá na frente com um pandeiro tocando,
e ouviu aquela musiquinha, essa obra é de Deus, ela não pode parar, tira a mão do meio, senão vai se machucar. Essa era a música. Os irmãos conhecem o repertório até, inclusive, de outras canções. E ele entrou ali, foi atraído de novo, por alguma coisa inexplicável. Entrou ali, uma senhorinha recebeu ele à porta, disse, meu filho, pode entrar. Essa casa é sua também. Essa casa é sua. Deu um abraço nele. Ele não lembra da mensagem, não lembra de quem pregou. Hoje pertence a outra denominação. Mas o que ele se lembra é que naquele dia ele entregou a vida dele a Jesus. E a vida dele foi transformada, irmão. A igreja é feita de gente. De gente. Eu converso com amigos, pastores, às vezes, que vêm com o pulo do gato. Essa metodologia vai fazer a igreja crescer. E a gente se especializa em muita coisa na igreja. Mas em gente a gente se especializa muito pouco. Igreja é gente. O material da igreja é gente. Tudo, absolutamente tudo que acontece aqui, acontece por intermédio de Cristo Jesus para que outras pessoas sejam alcançadas. Não é possível que nós vivamos uma vida alienada das circunstâncias que nos cercam. Num bairro de pobreza, num contexto de Rio de Janeiro, em que pessoas ainda morrem de fome, e que crianças nadam, por exemplo, num rio como o Rio Jacaré, dentro do Jacarezinho, que é um rio de fezes, desculpem usar essa palavra, porque não tem acesso à área de lazer. E nós continuemos vindo aqui todos os domingos, cantando e louvando de olhos fechados, enquanto tem gente, como diz a música, morrendo por todos os lados. Nós nos repensamos a partir da missão que nós temos. Nós abraçamos gente, nós acolhemos gente, nós saímos daqui para amar gente. Isso é adoração. Isso é adoração. Para terminar, eu queria contar para vocês um sonho que eu tive há pouco tempo. Eu vinha por essa rua aqui e parece que tinha tido um blackout, tudo escuro. Mas eu vi uma luz que vinha daqui de dentro. Entrei. Não sabia identificar muito, porque só aqui tinha luz. Comecei a participar do culto, pastor João pregando, e quando eu olhei para as paredes laterais dessa igreja, eu vi que as paredes estavam do lado do avesso. As paredes de fora eram as paredes de dentro. Entenderam? A parte de fora estava virada para dentro. E eu fiquei pensando, mas por que será isso? Coisa engraçada, a igreja toda do mesmo jeito, mas as paredes estão do lado do avesso. E aí eu levantei o meu olhar e aqui em cima tinha uma faixa bem grande, com aquela frase famosa de John Wesley, quando foi expulso da igreja anglicana: a minha paróquia é o mundo. E aí eu entendi que aqui, irmãos, é o lado de fora. O lado de dentro da missão é aquele lá. É aquele lá. É aquele lá. A minha oração é que você saia daqui hoje para adorar de verdade. A minha oração é que você saia daqui hoje para repensar a sua vida à luz do amor e da missão de Cristo Jesus. Amém? Curva a sua cabeça, feche seus olhos. Nós vamos orar. Senhor, obrigado pela Tua palavra, que é viva, é eficaz e fala aos nossos corações de maneira que nenhuma outra palavra humana pode falar. Ajuda-nos a entender os Teus propósitos para as nossas vidas. Ajuda-nos a viver, a tornar visível na nossa história as relações que o Senhor tem com o Filho e com o Espírito.
Que cada um de nós saia daqui comprometido a adorar de verdade o Senhor, a fazer pelo próximo aquilo que tem de fazer. Que nós saiamos daqui cheios do Teu amor, que nós saiamos daqui cheios da Tua graça, cheios da Tua libertação, da Tua ministração, Senhor. Mas não para continuar vivendo a mesma vida, mas para servir as outras pessoas, para servir as pessoas que nos cercam, para amar as nossas famílias, os nossos filhos, as nossas esposas, os nossos irmãos em Cristo, e para fazer deles o melhor que eles podem ser, Senhor. Não nos deixe, Senhor, viver anestesiados por uma vida religiosa. No nome de Jesus. Amém. Não sei se é fraqueza espiritual minha, e se for, eu peço desculpas aos irmãos, mas existem alguns cultos e algumas mensagens que eu preferiria não ouvi-las. E alguns cultos não participar deles, porque recai sobre mim e sobre você responsabilidade e mudança. E nem sempre... estamos dispostos a mudar. Pelo contrário, queremos vir aqui, sermos alimentados para nos alimentarmos aqui e não para nos alimentarmos para servir lá fora. A mensagem de hoje é uma chamada de atenção a cada um de nós, a mim e a você, para que sejamos diferentes. Neste culto e também fora dele. Deus abençoe, Pastor Márcio. Obrigado pela reflexão. E sabemos, com certeza, a mensagem de Deus para
para as nossas vidas. Queremos conhecer nossos visitantes e cumprimentá-los em nome da nossa igreja, convidados também. Para tanto, a gente pede para você ficar em pé, se sentir o desejo, se assim preferir, fique em pé. Quatro jovens ali, muito obrigado pela presença de vocês. Mais alguém ali atrás, uma senhora, uma garota ali atrás, um casal também, uma família, na verdade, ali atrás. Sejam bem-vindos todos vocês. Esperamos que essa semana seja uma semana especial para todos vocês. A nossa igreja está aqui, no mesmo lugar, sempre, pronto para servir a vocês, precisando de algo hoje ou durante a semana. Pode nos procurar, estamos prontos para servi-los. Os nossos internautas, queremos ler alguns e-mails, na verdade, três e-mails. Um que vem de Itapoá, Santa Catarina, é a Ângela, Jopé e Jucleison, deve ser assim que se lê. Assim diz o e-mail de vocês três. Ficam felizes em poder participar do culto, o que se constitui bênção para suas vidas. Pedem orações da igreja para suas vidas. A Janice Alves, aqui do Rio de Janeiro, parabeniza a igreja pela forma de cultuar a Deus. Pede orações da igreja por sua mãe, que se encontra enferma. E a Carmen Keiran, de Pelotas, Rio Grande do Sul, agradece as orações da igreja, pois sua nora já recuperou sua saúde. Louva a Deus por isso. A mesma palavra que já demos para Carmen, em outro momento, estamos dando agora para Ângela, Jopé e Jucleison, bem como para Janilce Alves. Nós estaremos enviando esses pedidos para o Ministério de Intercessão da nossa igreja, a fim de que estejamos com vocês, participando desse momento da vida de vocês em oração. Sempre que possível, entre em contato conosco, trazendo respostas, enviando informações. O Ministério de Intercessão da nossa igreja funciona todos os dias e esses pedidos já estarão com eles amanhã mesmo, ou com este grupo de intercessão amanhã mesmo, para intercedermos por vocês. Senhor, mais uma vez agradecemos por tudo que vivemos aqui durante esse período e pedimos que o Senhor nos ajude a aplicar tudo que cantamos e ouvimos nas nossas vidas durante essa próxima semana. Que o Senhor nos acompanhe em todas as nossas tarefas, que o Senhor nos sustente, nos dê vigor, nos dê consolação e alívio nos momentos de dor também, Senhor. Essa é a nossa esperança, e que nós tenhamos o compromisso contínuo e verdadeiro de servir as pessoas que nos cercam. No nome de Jesus. Amém. Quero sugerir algo. Regina Lacerda vai ser a nossa organista, aliás, é a nossa organista, mas será também a nossa regente agora, tá bom? Eu não regerei, nós vamos ouvindo a melodia e a harmonia do órgão, nós estaremos cantando essa poesia, essa será, portanto, a forma como faremos esse momento, esse hino. Thank you.
Música.